Sejam muito bem-vindas! Vou falar uma coisa, gente. Se tem uma coisa que tem que ser compartilhada, é felicidade. Vamos sentar. Já me contem, vocês amam o verão? Sim, muito. Eu amo. Inclusive, a gente tava falando aqui... Que a gente tá muito propícia ao verão hoje. Nós três aqui, ó. É a nova moda. Lançando de tênis. Porra. Lançando novas tendências. Eu também acho. Vamos lançar já a tendência de pedir pra galera curtir, compartilhar, ativar o sininho. Não esquecer de se inscrever aqui no nosso canal, viu, gente? Vamos arrasar aí no like e comentar. Sim. Aqui. Comenta aqui também, viu? Tenho várias perguntas pra vocês. Ó, Julie, o que, que o povo de BH gosta de fazer no verão? Mano, não sei. Acho que o povo lá gosta mais de ficar na rua com os amigos. Lá bloco. Tem muito bloco. E lá não tem mar, né? Mas tem lago. Não, é, a gente assim, lago, a gente acha piscininha de mil litros, sabe? De plástico, na nossa, laje. Nossa, mas tranquilo. Eu já fiz... Cara, eu já tive vários churrascos maravilhosos com piscininha de mil litros. Na verdade, eu já fiz um que era a caixa da água. Sim, todo mundo entrava dentro, meu amor. Lá tem muito, a cor da água, ninguém sabia qual era a cor. Todo mundo entrava lá dentro e se boiava. Amiga, você beija na boca que é uma beleza, que você não tem dessa. Rebeca é uma mulher autossuficiente, não tá nem aí, pega quem quiser. Verão, é uma época de beijar na boca? Pô, pra caralho, né? Eu já beijei várias bocas, carnaval tá aí, você beijou, né? Uma boca que todo mundo queria beijar, que foi a da Anitta. É? É. Ah, vai dizer beijo que de é. Novo, beijo de novo, se você quiser. Claro, é uma mulher maravilhosa, nossa amiga maravilhosa. E vem cá, qual foi o melhor verão da tua vida? Acredito que quando eu era mais nova. Quando eu viajava, assim, com os amigos. Com os amigos, não é? Essa época, é, tipo, região dos preocupação lagos. Zero. E você? A gente vai ficando velha, né? Acontece, é porque, não sei. Agora eu tenho 21 anos de idade com, sabe? Parece minha bisa de 84. Nem isso, porque não, ela é mais nova que eu. Tem 21. A gente antigamente era mais animado pra fazer as coisas. Hoje em dia dá um solzinho, a gente já quer dormir, ar-condicionado. É, ou a gente otimiza o tempo ou a gente trabalha durante Sim. esse período. É bem louco mesmo. Ó, machismo no funk. Isso eu adoro falar sobre isso. Como você se sente falando sobre sexo como mulher nesse universo, dentro desse cenário machista? Eu me sinto maravilhosa. Caguei, tipo, verdadeiro caguei. Maravilhosa, é, porque eu acho que a mulher, ela tem que se sentir bem com ela mesma. É isso. Ela tem que falar o que ela quer no sexo. Eu acho que isso é entre os dois. Por que ainda existe esse tabu? Esse tabu, também não só entendo. Só porque uma mulher está cantando, tipo, eu uso meu microfone, é isso. Né, eu canto. Então, eu acho que é isso. A mulher tem que se sentir livre, à vontade. Fazer o que a gente quiser. É isso. Eu também acho. Vamos continuar a pergunta já? A gente vai passear agora, vou apresentar pra vocês o meu barco, que eu tô muito chique. Vamos lá, fazer um cura agora. Eu tenho, barco, eu tô próspera da vida. Olha só, um barco é um barco, né? E se tem uma coisa que o famoso faz é foto bonita em barco. Eu já percebi isso. Estão preparados pra primeira prova? Coisa que tem que chegar na festa é fazer a foto, porque senão depois, né? Tá destruída? É, depois eu não sou faz. Estratégica também nesse também. Sentido. Então vai ser exatamente essa prova de agora. Vocês que bombam no Instagram vão fazer uma foto. A melhor foto... Ah, a legenda vai ser um baita adicional, tá? Se a legenda for boa... Ah, tem que ser o combo, a legenda e o... É tipo isso. Tá. Tá? Então vocês vão participar agora. Cada um vai fazer uma foto, um canto que vocês quiserem. Sensual, ou engraçada, mas grau. Uma ajuda a outra, ou tipo... Não, cada um aqui é uma competição. Eu vou ferver aqui, tô mentindo. Tá tudo numa paz do Senhor. Valendo, então? Valendo. Então vai, já vão catando em um lugar pra vocês tirarem foto. Enquanto eu vou tirando foto aqui do meu câmera. Aí tá bom. Valendo. Let's go, man! Bora atrás do melhor lugar pra gente tirar foto, pra gente ganhar da Rebeca, que ela acha que ela vai me tombar. Mas não vai, não. Cara, eu não faço ideia de onde tirar. Aqui a luz tá boa, hein? Tira foto todo dia. Quando tá competindo, o treino sai bom. Três dias depois... Não, gente, o vento aqui não tá resolvendo. Vamos procurar outro, venha! O chão tá queimando! Oi, Mer. 50 fotos depois. Ai, gostei. Achei uma. Então, gente, chegou minha vez de fazer a foto, né? Porque tem que ser a foto. Vamos em cima fazer a... Pegar aqui, né? Olha que maravilhoso. Fazer uma cara boa, cara. Tipo, tô muito rica. Eu sou rica! Ai, gente, acho que não é aqui ainda o lugar. Acho que é aqui. Aqui é o lugar ideal. Olha a luz. Repara que a preta é mal parada. Uma sentadinha. Vou mostrar pra Leste, gente. Que apesar que eu tiro várias fotos, nunca nenhuma fica boa. Venham. Amiga, olha, eu acho não, que... Não, primeiro deixa. Eu quero não, vai, pode começar com você. Não, você primeiro.
uma sentadinha que você vai se apaixonar. Olha! Foi boa. Já foi bem. Tá, agora eu tô com medo. Eu observando os meus boletos chegar. Deixa eu ver. Nossa, mas foi muito bom dela também. Ah, mas você não fala, era selfie. Era selfie. Não, mas era tipo você fazer a foto do jeito que você queria se você posicionasse o celular. Regras. Deixa eu ver de novo a foto. Você tá gata aqui, hein? E aqui tá o dos boletos. E eu queimei os joelhos. Vou te falar que eu já postei foto assim e as pessoas botaram esse tipo de comentário mesmo do boleto. Eu observando os boletos chegar. Chegar. E eu vendo eles não sendo pagos. Olha a minha. Amiga, a sua tá sensual. A dela tá muito assim. Mas a Rebeca fala ela fica sensual? Isso. Porra, ela não tá fazendo como. Nada. Tudo que ela faz, ela pode estar fazendo careta que ela fica sensual. Que saco. Tá, vamos dar empate, gente. Vamos dar empate. Um a um. Nessas elas empataram, hein? Porque foi muito bom. As duas arrasaram. A gente se esforçou. Vou aproveitar e vou fazer duas perguntas pra vocês. O que é pior no verão? Sentir que tá rolando um CC em você antes de um encontro ou pegar uma pessoa que está com CC? Olha, eu sempre ando com... Pô, não pode falar marca. Não, senti que tá rolando. Eu ando com desodorante na bolsa. Então, cara, se a pessoa tiver, se eu for amiga da pessoa, né? Você fala, eu falo, gente, eu falo. Se eu for amiga. Quando você vai beijar alguém, a pessoa tá com bafo, você puxa o chiclete, né? Ah, joga umas indireta, né? É, eu jogo assim, aí a pessoa pergunta, fala, tá um pouquinho. Mas nem tá um pouquinho, mas a gente fala que tá. Bom, agora pra gente, o que é pior pras meninas? Suar embaixo do peito ou suar entre as coxas? Cara, eu acho que entre as coxas. Entre as coxas. Eu já aceitei. Tá manchado, né? Eu já aceitei aqui, a teta suando um pouco aqui, não é um problema. Mas eu acho que no pior não é nem isso, acho que é o suvaco. Ah, o suvaco é o pior. Pra mim, o suvaco, o CCzão, pizza de mussarela, pra mim é o pior também. Bom, já que vocês arrasaram nas poses do barco, eu tenho outro desafio pra vocês. Meu Deus. Eu amo desafio. Brincadeira de criança. Sei que vocês dançam muito, você dança muito, Rebeca dança muito. Já dominam a arte da dança. Mas agora eu vou ensinar pra vocês. Chama ela e vocês vão ter que dançar em cima do Big Super. Vão ter que arrasar. Eu vou ensinar pra vocês agora. Sabe por quê, amor? Porque isso aqui é um desafio. A gente não tá aqui pra brincadeira. Meu Deus do céu. Eu tô aqui pra pagar mico, pra cair na água, eu vou morrer de rir. Eu que lute! E nós que lutemos. Não sei nem se existe esse verbo. Vai. Então vai. Chama ela que ela vem. Entendi. Chama ela que ela vem. De novo. Chama. É tipo um. Como se fosse um cambrê pro lado. Chama. Isso. Ela que ela vem. Vem. Chama. Chama. Chama ela que ela vem. Isso, é essa aqui que leva. Tá. Essa? Vem. Isso. Vai sentando. Ah, isso eu não sei fazer. E parou. Tá. Gente, acho que vocês vão arrasar. Mexendo, mexendo. Chama ela que ela vem. Vem, ó. Acho que conseguiu se equilibrar. Um milagre aconteceu. Chama ela que ela. Meu Deus. Ai! A Rebeca continua, tá conseguindo, ó. Ela consegue se equilibrar, ela consegue se levantar agora. Meu Deus. Alô, Pedro, tô chegando. Meu Deus. Bom, pelo menos em pé elas conseguiram ficar, porque nem isso tava rolando. Gente, acho que vocês vão arrasar. Ele vai cair, já! Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Olha só, pra ficar mais difícil, tem que pular. Na hora que eu falar, tem que pular. Tô querendo provocar. Hoje eu vou fazer história e a intenção é não parar. Não parar. Estabilidade. Vou cair. Pula, pula, pula. Vai ficar engraçado, tá, né? Olha lá, olha lá, olha lá, vai cair. Não, elas quase caem, mas viu bem. Difícil essa, hein? De novo, empate. Ninguém caiu. Então, é um ponto pra cada uma. Um ponto pra cada uma, pode comemorar aí.
Eu tô vendo que elas vão cair. Elas arrasaram, uma salva de palmas para as duas meninas, que novamente empataram. Elas não estão nem ouvindo eu. Não estão me ouvindo. Agora chega com esse negócio de empate. Agora a gente vai desempatar esse rolê aqui, tá? Tô com duas sereias, duas musas do verão, entendeu? Então quero ver vocês darem saltos lindos. Cada uma vai saltar três vezes. Entendi. Então vamos fazer uma coisa, vamos aquecer com a Rebeca cantando pra gente na capela? Vamos! Vamos, que a gente já aquece aqui, ó, Rebeca, pra dar um salto. Então repara, quando eu dançava, jogava aí na tua cara. Tu vai entender por que a preta é mó parada. Uma sentadinha, você vai se apaixonar. Ah. Palmas. Arrasou. Ela é maravilhosa, agora ela vocês é maravilhosa. Prontas. Estão prontas? Tá. Estão prontas? Estão aquecida. Vamos. Sabe que quem vai primeiro sempre, né, se ferra mais. Porque aí você vai ver o que eu errei e vai fazer melhor. Ih, tá vendo? Dá vai um começar nome, aí. Cada uma tem três tá saltos. Bom, então. Tá, são três. Tá. Então vai, quem vai começar primeiro? Começar esse ano de 2020 solidário. Tá, ó. Oh! Ai, meu Deus, tem que saltar daqui? Vai, filhão! Tá vendo, ó, como que é bom ver primeiro? Mas ela foi muito bem, mano. De primeira ela já caiu e já foi perfeita. Amiga, mandou bem. Mandou bem. Eu adorei. Eu adorei. Agora a gente vai. Eu achei que foi mais ou menos. Você acha que foi mais ou menos? Calma, você ainda tem mais duas oportunidades. Tá? Que a gente tá se preparando ali pra pular, pra dar um olho. Não, você faz o que você quiser. Você tem que consegue ser um salto vral. Tá, entendeu? Demorou. Vral! Vral! Eu tentei fazer a sarrada no ar. Foi isso. Rebeca, você tá rindo da sua amiga, mas você já pode ir lá se posicionar pro seu segundo salto, hein? Gente, olha, ela tá se desafiando, vai sair de costas agora. Prepara na plataforma MC Rebeca uma sentadinha. É com você. Foi um salto cravado na água, as pernas juntas. Ela entrou cravada na água. Uma salva de palmas, né? Tá tudo certo. Cada uma... Chama ela que ela vem. Você gostou do seu salto? Isso aí, ela já chegou na narração. Você gostou? Ai, gente, eu dei o meu máximo, assim, entendeu? Vou atrás dos três pontos. E é isso. Você já pulou? Já. Eu não vi agora o segundo dela. Ela vai arrasar, ela vai dar o melhor salto de todos agora, hein? Será? Será? Vamos assistir. Gente. Nossa, foi ridículo! Foi bem ridículo, sério. Eu esperava mais de você. Foi ridículo! Nota 2. Nota 2. Xoxa, capenga, manca, anêmica, frágil e inconsistente. Agora a gente dificultou as coisas, não é mesmo? Pra gente não ter dúvidas. Botamos um cisne rosa do Multishow. Pra complicar a situação, ou seja, elas têm que entrar, elas têm que adentrar, acertar o buraco do cisne ali no meio. What the fuck? Elas têm que entrar. Pra complicar, né, gente? Pra fazer um negócio diferente. Foram três saltos e a gente tá dando uma incrementada. Agora, na plataforma, pro seu último salto do dia, MC Rebeca, desliza e joga e pula e acerta no meio do cisne. Preparada, Rebeca? Palmas, ó. Agora vai ser difícil pra você, hein, Julie? A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. Será que um dia eu vou vencer na vida? Gente, vocês são boas de mira, hein? Vocês são boas de mira. Consegui! As duas conseguiram. Minhas gatas participantes e amigas estão chegando aqui.
Olha lá, sereiona. Ai. Deixa eu ajudar. Fica aqui, amiga, desse lado. Chegou. Gente, ela tá muito salgada. Tá muito salgada, mas tá muito gostosa. Não, tá muito boa, mas tá muito salgada. Deixa eu te ajeitar. Mais um pouco boia. Igual o mármore. Seguinte. Vocês gostaram hoje? Eu amei ter vocês. Eu amei. Muito. Eu tava precisando disso, de água. Que tá energia boa, né, gente? Mas... verão tem disso. Sim. Verão tem disso. Mas agora eu vou anunciar quem foi a grande vencedora. Rufam os tambores. Me dá as mãos, por favor. E quem ganhou foi... Rebeca! Eu também ganhei muito de estar aqui com vocês hoje. Muito obrigada. Gente, não esqueçam de se inscrever aqui no canal, comentar, compartilhar, ativar o sininho, porque a gente amou. Tá, e abraço molhado! Abraço molhado, abraço molhado.